Boa noite a todos. Sejam muito bem-vindos à nossa 38ª reunião ordinária do dia 2 de dezembro de 2019. Solicito ao senhor secretário que faça a chamada regimental. Éder Augusto Costa, presente. Fabiano Barbosa, Francisco Carlos Pinheiro, Helder da Fonseca Reis, Jorge André Machado, Juliana Prudêncio, presente. Maurício Miguel Guedes, presente. Ricardo Ferreira, presente. Weber Eugênio de Souza, Williano Wagner Gonçalves de Castro, presente. Pela ordem, presente. Está atendendo no vereador. Salientando a presença do vereador Francisco Carlos Pinheiro e a presença também do vereador Jorge Antônio Machado adentrando ao plenário. Em nome do povo e sob a proteção de Deus, declaro aberto os trabalhos da 38ª reunião ordinária de 2019, havendo número regimental. Convido a todos para que em pé cantemos o hino nacional brasileiro. Leitura da ata.
Pela ordem, presidente. Solicito ao senhor secretário que proceda à leitura da ata da reunião anterior. Pela ordem, presidente. Com a palavra o vereador Weber Eugênio Souza. Gostaria de pedir a dispensa da ata, se possível. Vereador Weber Eugênio de Souza solicita a dispensa da leitura da ata, visto que todos estão de posse da mesma. Em votação ao requerimento da dispensa da leitura da ata, aqueles que o aprovam permaneçam como estão. Aprovado pela maioria dos presentes. Em discussão a ata. Em votação, aqueles que aprovam permaneçam como estão. Não havendo manifestação contrária por parte do plenário, declaro a presente ata aprovada sem ressalvas. Leitura de correspondências. Solicito ao senhor secretário que proceda à leitura das correspondências recebidas. Ofício número 229/2019. Segovia Atos Oficial, encaminhado pelo Poder Executivo em resposta aos requerimentos 257, 259, 264 de 2019 e a indicação 291/2019. Ofício número 231/2019. Segovia Atos Oficiais, encaminhado pelo secretário de governo, senhor Ulisses Ferreira Pinto, em resposta à indicação 289/2019. Prestação de contas oriunda do Laranjo da Guarda, referente ao recebimento da nona parcela de 2019, no termo aditivo número 04/2018, no valor de R$17.000. Justificativa de ausência do vereador Fabiano Barbosa. Solicito ao seu secretário que faça a leitura da justificativa do vereador Fabiano Barbosa. Senhor presidente, informo que por motivo de compromissos anteriormente agendados, não será possível meu comparecimento na 38ª reunião ordinária dessa Casa Legislativa, a ser realizada na segunda-feira, dia 2/12/2019, às 18 horas. Sendo assim, solicito ao novo presidente que acolha a minha justificativa de ausência da devida reunião. Em votação, a justificativa do vereador Fabiano Barbosa. Os vereadores que aprovam a justificativa do vereador permaneçam sentados como estão. Justificativa aprovado pela unanimidade dos presentes, da maioria dos votos. Solicito ao senhor secretário que proceda à leitura dos pareceres apresentados pelas comissões permanentes desta casa. Pareceres favoráveis da Comissão de Constituição, Redação, Justiça e Cidadania, acerca dos projetos de lei 5188, 5209 e 5115 de 2019, e dos requerimentos 268, 269, 274, 275, 276, 277 e 278 de 2019. Parecer favorável da Comissão de Educação, Cultura e Esporte, acerca do projeto de lei 5188/2019. Parecer desfavorável da Comissão de Saúde, Assistência Social, Segurança Pública e Direitos Humanos, acerca do projeto de lei 5188 e 5215 de 2019. Parecer da Comissão de Orçamento, Controle, Finanças e Tributação, acerca do projeto de lei 5188 e 5215 de 2019. Solicito ao seu secretário que proceda à leitura dos projetos apresentados. Pelo Poder Executivo, projeto de lei complementar número 550/2019, que concede isenção de imposto sobre propriedade predial e territorial urbana, IPTU, juntamente com a taxa de serviço de coleta e remoção de lixo, referente ao exercício 2020, aos proprietários e pessoas físicas, titular de domicílio útil ou possuidor de um único imóvel predial, e que o mesmo seja utilizado como moradia, beneficiário do programa Bolsa Família e da outras providências. Projeto de lei complementar número 551/2019, concede isenção de imposto sobre a propriedade predial e territorial urbana, IPTU, juntamente com a taxa de serviço de coleta de lixo, referente ao exercício 2019, ao proprietário, pessoa física, titular de domínio útil ou possuidor de um imóvel predial,
e que o mesmo seja utilizado como sua moradia, portadores de moléstias graves e da outras providências. Projeto de lei complementar número 552/2019, que concede isenção de impostos sobre a propriedade predial e territorial urbana, IPTU, juntamente com a taxa de serviço de coleta e remoção de lixo referente ao exercício de 2019. Ao proprietário, pessoa física, titular de domínio último ou possuidor de um único imóvel predial e que o mesmo seja utilizado como sua moradia, com área total de terreno que não seja superior a 240 metros e área total construída não superior a 70 metros, cuja renda familiar não seja superior a 2 salários mínimos e da outras providências. Projeto de lei complementar que altera a alíquota do imposto sobre serviço de qualquer natureza, ISSQN, dos itens 4.22 e 4.23, das listas de serviços, anexo à lei complementar nº 149/2003, de 31 de dezembro de 2003, e da outras providências. Projeto de lei que autoriza o Executivo Municipal a firmar termo de associativo e promover repasse à Associação do Circuito Turístico das Águas, no exercício de 2019, da outras providências. Gostaria também de salientar aqui a presença em nome da cidadania itamontense, a presença da senhora ex-vereadora Sona Maria da Costa, que também presidiu a Casa de Vereadores da nossa circunvizinha cidade de Itamonte, ao qual, em nome de todos os vereadores da Casa Igreja Tricordiana, eu também convido Vossa Senhoria para ocupar a extensão da mesa, se caso se acha necessário. Seja bem-vinda sempre, nova vereadora, seja bem-vinda a esta Casa Igreja. Apresentação sem discussão de proposições. Pela vereadora Juliana Prudente, indicação 303/2019. Gere ao Poder Executivo o recapeamento asfáltico na Rua Alemanha, no bairro Jardim Europa. Indicação número 311/2019. Sugere ao Poder Executivo a desapropriação de bem particular utilizado como via de ligação entre os bairros Jardim Europa e São Conrado. Requerimento número 282/2019. Requer ao Poder Executivo informações acerca dos seguintes pontos, conforme resposta ao requerimento número 227/2019. 1. Área dominada como bota fora e área destinada para descarte. Caso assim esta área é destinada para qual tipo de descarte? Para onde a população está sendo instruída a destinar os seus resíduos, para efetuar os descartes munícipes, pedem autorização na prefeitura e qual setor competente? Pelo vereador Ricardo Ferreira, indicação número 308/2019. Sugere ao Poder Executivo a realização de estudos visando a construção de uma passagem elevada de pedestre na Avenida José Alberto Aires, próximo ao 941, no bairro Jardim das Hortênsias. Indicação número 309/2019. Sugere ao Poder Executivo a realização de estudos visando a intensificar a coleta de lixo na Avenida José Alberto Aires, no bairro Jardim das Hortênsias. Indicação número 310/2019. Sugere ao Poder Executivo a realização de estudos visando a colocação de sinalização indicativa de canteiro central na Avenida José Alberto Aires, no bairro Jardim das Hortênsias. Pelo vereador Fabiano Barbosa e demais vereadores. Moção número 142/2019. Moção de aplauso para o Dr. Cláudio Moreira Barbosa pela doação do custeio de construção de uma quadra poliesportiva com cobertura na Escola Municipal Nelson Rezende Fonseca, localizada na Fazenda Taquaral. Pela Comissão de Educação, Cultura e Esporte, indicação número 312/2019, sugere ao Poder Executivo que seja feita a fiscalização nas calçadas das escolas municipais,
caso necessário, seja feito reparos nas aludidas calçadas. Requerimento 1283/2019. Requer do Poder Executivo informações sobre as caixas d'água das escolas da rede municipal. Pelo vereador William Wagner Gonçalves de Castro. Indicação número 303/2019. Sugere ao Poder Executivo a realização e recuperação asfáltica com nivelamento da via ao longo da Avenida General Margarino, no bairro Jardim Tropical. Indicação número 314/2019. Sugere ao Poder Executivo a inclusão da Avenida General Margarino, no bairro Jardim Tropical, no itinerário da coleta de lixo. Indicação número 315/2019. Sugere ao Poder Executivo a atuação das providências no sentido de proceder à recuperação da camada asfáltica em toda a rua Dr. Pedro Ernesto de Rezende, no centro. Indicação número 317/2019. Sugere ao Poder Executivo a realização de operação tapa-buraco na Rua 4, no bairro Vila Bela. Pelo vereador Éder Augusto Costa. Indicação número 316/2019. Sugere ao Poder Executivo que realize estudos no protocolo de enfermagem, com o intuito de regularem e orientarem o trabalho dos enfermeiros na atenção primária, permitindo ampliar o acesso, reduzir as filas e agregar qualidade à atenção. Requerimento número 287/2019. Requer do Poder Executivo informações sobre o motivo das marcações de exame estarem ocorrendo tão somente uma vez por mês na Policlínica Municipal de Três Corações, conforme relatos de paciente a este vereador. Apresentação verbal de proposições pelos vereadores, vereador Éder Augusto Costa, vereador Francisco Carlos Pinheiro. Pela ordem, senhor presidente. Com a palavra, o prazo regimental. Senhor presidente, senhores vereadores, eu gostaria de fazer uma moção de aplauso para os coordenadores da Academia GF Team, Academia de Jiu-Jitsu, que trabalha com várias crianças de vários bairros carentes do nosso município, e sob a supervisão do Jefferson, eles foram Machado e conseguiram trazer um bom resultado de lá. Alcançaram primeiro, segundo e terceiro lugares em várias modalidades. E esse trabalho que eles desenvolvem, o projeto social é Lutando pela Vida, procura incutir nessas crianças, né, a necessidade da mudança de comportamento para que eles próprios escrevam, né, uma bela história, as suas histórias, né. Trabalhando com disciplina, né, com dignidade e saúde. Então, nós reduziremos a termo e apresentaremos posteriormente. Muito obrigado, senhor presidente. Vereador Jorge Antônio Machado. Vereadora Juliana Prudêncio. Pela ordem, senhor presidente. Com a palavra, o prazo regimental. Estou dando entrada no projeto de lei. Já tem tempo que eu queria entrar com ele na casa. Ele fala sobre a proibição dos fogos de artifício com estampido, que é diferente daqueles que fazem a festa em si, mas sem prejudicar ninguém, porque a gente está chegando mais um Réveillon, mais uma passagem de ano, e é comum as pessoas comemorarem com os fogos. Eu sou a favor, sempre comemoro, mas não há necessidade de que ele faça esse efeito que ele faz quando tem barulho. Hoje em dia é comprovado cientificamente que prejudica crianças, autistas, enfermos, idosos e animais. Dois fins de semana atrás, chegaram 14 animais, dois vieram a óbito, como eu mexo com proteção animal, todos eles vítimas de fogos, porque teve uma comemoração devido ao fato do meu time de coração ter ganhado. Quero muito comemorar, quero continuar a comemoração, mas sem prejudicar nenhum ser. Então eu acho assim, estamos todos caminhando para a evolução. E tudo que afeta tanto o meio ambiente, quanto pessoas, quanto animais,
Eu acho que não tem necessidade nenhuma da gente se compactuar. Então, que se façam comemorações, mas sem prejudicar ninguém. Obrigada, senhor presidente. Vereador Maurício Miriola de Bem, pela ordem. Com a palavra, prazo regimental. Bem, primeiro, eu estou colocando um projeto de lei. Dispõe sobre a conservação, limpeza e desinfecção das caixas d'água e reservatórios em estabelecimentos que especifica. Eu enumerei alguns estabelecimentos que depois os vereadores, se quiserem emendar, eu acho interessante. Eu coloquei escolas, obrigando esses estabelecimentos a periodicamente a fazer limpeza, conservação, limpeza e desinfecção das caixas d'água, principalmente escolas. Mas indústrias, tudo isso precisa também. Quer dizer, uma questão de saúde pública, né? O segundo projeto de lei é um projeto, o nome dele é grande, mas ele é simples. Dá nova redação ao parágrafo 7º do artigo 5º da Lei Municipal 4.199 de 2016, que altera o dispositivo da Lei Municipal número 4.140 de 2015, que institui e autoriza o Poder Executivo Municipal, através do Departamento Municipal de Transporte e Trânsito, CEPLAN, a implantar, coordenar, explorar ou outorgar o sistema de estacionamento rotativo pago nas vias e logradouros públicos do município de Três Corações, área azul e da outras providências. Esse projeto, ele simplesmente quer dizer o seguinte: ele amplia a possibilidade de, tanto de idosos como pessoas com deficiência estacionarem em qualquer vaga, independente daquelas vagas que já são previamente marcadas para idosos e pessoas com deficiência. Ele amplia para todas as vagas disponíveis com isenção de área azul, né? Do pagamento da área azul. Terceiro projeto é um projeto que eu preciso da ajuda de vocês. Presta atenção, por favor. Ele disciplina a apresentação de artistas de rua nos logradouros públicos do município de Três Corações e da Outras Providências. Esse projeto, nós tivemos uma reunião, né, Jorge, com a Polícia Militar, com a Associação Comercial, o Éder convocou o pessoal do comércio lá do centro. Quem mais estava, Ricardo? Aquele rapaz da Casa da Sopa presente, Cedeso, quer dizer, tinha um grupo representativo. E uma das preocupações era com o que fazer com as pessoas que ficam perambulando pelas ruas de forma vaga, né, sem objetivo, aparentemente. Nós identificamos migrantes, moradores de rua e esses artistas de rua, hippies e outros mais. Tanto os moradores de rua como os migrantes, eles têm uma questão social que importa muito mais ser cuidada por órgãos próprios do município, como a Casa da Sopa, como a Cedeso. E da nossa parte ficou de fazer uma legislação para cuidar desses artistas de rua, essas pessoas que se apresentam na rua, principalmente os malabaristas, nos sinais, semáforos. Eu montei essa lei, é uma lei, mas ela tem um detalhe. Eu fiz duas leis parecidas, mas mudando um artigo deles, Mariana. Eu coloquei só esse, mas se a maioria dos vereadores quiser, eu inverto. Numa lei, a gente proíbe a apresentação em semáforos e de qualquer espécie. Por causa de questão de segurança, questão as pessoas se sentem, como é que chama, constrangidas, né? E aí, então isso é uma forma de abordar. Mas como nós estamos falando também de pessoas que podem estar querendo manifestar a sua arte de alguma forma, eu fiz uma outra lei que nesse item ele coloca critérios para que essas pessoas possam se apresentar nos semáforos. Então vai depender muito de como os vereadores entenderem essa questão. Um quarto projeto de lei era um presente para a Juliana, e, mas aí, se você permitir, eu assino com você,
que a institui a campanha Dezembro Verde, não ao abandono de animais, no município de Três Corações e da Outras Providências. Montei e fica aí. Fiz um abate, mas vai acabar então. Pois não, me fala. Me sai de uma parte, presidente? Eu estou protocolando indicação baseada na lei estadual, mas municipalizar é sempre bom. Eu tinha parado de tentar municipalizar, porque eu tentei em 3 projetos, não consegui, mas eu acho assim, a casa está num andamento muito bacana de uns tempos para cá, queria parabenizar todos os vereadores, eu acho assim, a gente nunca teve em sincronia com o que está sendo hoje em dia. Então, que voltemos a colocar esse tipo de projeto, eu te agradeço muito. Você está vendo que eu não tenho coragem de colocar tudo isso. Pois é, a gente está parando de vetar, está ótimo. Então fica essa homenagem ao seu trabalho, né, e em nome dos animais abandonados. Eu achei curiosíssimo isso, que dezembro é um mês em que se abandona muito material animal nas cidades, em geral. Férias. Férias e viagens, né, parece que é isso. Bem, o quinto é um requerimento ao Executivo solicitando que se habilite junto ao Ministério da Saúde para participar do programa Melhor em Casa. É um programa do Ministério da Saúde que o nosso município não está habilitado. Instituído pela Portaria 825 de 25 de abril de 2016, é um serviço indicado para pessoas que apresentam dificuldades temporárias ou definitivas de sair do espaço da casa para chegar até uma unidade de saúde, ou ainda para pessoas que estejam em situações nas quais a atenção domiciliar é a mais indicada para o seu tratamento. O sexto é um requerimento à mesa diretora solicitando a entrega do selo Amigo do Idoso ao NAF, e eu justifico aqui porquê, eu só vou adiantar. O sétimo é um requerimento à mesa diretora solicitando que constitua uma nova portaria destinada à revisão da portaria número 16/2018, que dispõe sobre o regimento interno da Câmara Sênior. Também eu justifico depois, eu já mando uma minuta de projeto de lei para a mudança da portaria. Se puder ver isso com uma certa celeridade, eu agradeço. E o oitavo é um novo projeto de lei que dá nova redação ao artigo 3º da Lei 4.427, que cria o selo Amigo do Idoso. Isso também importa discutir com todos os vereadores, que é o seguinte. Eu discuti com o presidente, nós vamos fazer uma sessão solene para entregar o selo Amigo do Idoso aos moldes que nós fizemos aqui da Mulher Cidadã. Então, os vereadores que quiserem indicar, era a hora, indicar pessoas para receber o selo Amigo do Idoso, nesse momento. Eu estou acabando, só falta 2 emendas modificativas. Eu vou só citá-las, emenda modificativa número 1 ao projeto de lei 5.211, são simples, e emenda modificativa aditiva número 2 ao projeto de lei número 5.211 de 2019. Obrigado. Vereador Ricardo Ferreira. Vereador Weber Eugênio de Souza. Senhor presidente. A palavra, prazo regimental. Estou agradecendo perante essa sessão da Câmara a uma emenda que tinha pedido há um tempo atrás ao deputado estadual Dalmo Ribeiro, para aquisição de uma sala de informática e troca dos computadores da PAE. E essa emenda chegou na PAE de R$35 mil, para poder estar ajudando nessa sala de informática e na troca dos computadores. Então, estou agradecendo ao deputado pessoalmente aqui na sessão da Câmara, anunciando para a cidade aí que o deputado mandou essa emenda aí para poder estar ajudando a nossa PAE de Três Corações. Obrigado. Vereador Williandro Wagner Gonçalves de Castro. Senhor presidente. Com a palavra, o Dinho Caminhoneiro, prazo regimental. Senhor presidente, eu vou fazer uma indicação ao executivo, ao setor competente, para que faça uma fiscalização na rua Leonor com a rua Roque Luiz, onde colocaram um contêiner de obras e está prejudicando a visão dos condutores ali naquele bairro. Obrigado, senhor presidente. Antes de passarmos para outra parte, eu queria fazer também ao Departamento Legislativo, oralmente e verbalmente, para que seja elaborada uma moção de pesar. Ontem, de forma entristecida, uma Padre Haroldo Ram. Eu vejo assim, para nós todos da América Latina,
que e todos nós, condecorado pela ONU, um texano que veio para o Brasil há 66 anos, a Ana Cláudia compartilhou, eu também compartilhei várias postagens nas redes sociais, comunicações da Ágape, Pastor Lim presente aqui, Pastora Sueli, nós que trabalhamos com dependentes químicos, nós ficamos muito entristecidos com a perda e a passagem do Padre Haroldo Rau. Uma magnitude condecorada pela ONU, a maior referência da América Latina, e em amor aos dependentes químicos. Para mim, uma vivência pessoal, as pessoas mais próximas aqui que trabalham comigo sabem o tanto quanto meu trabalho é grato perante a vida do Ram. Eu tive a honra de ser colega de sala de aula dele na Federal de São Paulo durante o meu curso de especialização na UNIAD, na Unifesp, com a equipe do Ronaldo Barangeiras. E eu estive presentemente no semestre passado, no aniversário de 100 anos do Padre Haroldo, até conversei com a Ana Cláudia, pastor Osferi, e ele agora veio desfalecer com uma parada cardíaca, né? Assim, bastante idoso. Mas deixou um legado por toda a nossa América Latina, um exemplo a todos nós, militantes, né, Bioco, que trabalhamos com dependentes químicos, para que nós possamos seguir e trilhar o que o Ram deixou de exemplo para toda a nossa América Latina. Então, eu vou pedir para que todos os vereadores, se quiserem assinar comigo, para que nós possamos encaminhar isso ao Instituto Padre Haroldo, em Campinas, né, onde ele deixou um legado. Eu gostaria também de parabenizar todos os vereadores. Eu vejo assim que a atual gestão e a forma com que os vereadores estão se integralizando no fortalecimento do poder legislativo, um em consonância com o outro, na formação legislativa, para que estas construções permanentemente possam se firmar definitivamente. Nós estamos tendo uma sublime, substancial circunstância onde esta casa tem construído essas formas legislativas, né? Então, eu vejo que um vereador está em consonância com o outro, em observância, para que nós possamos fazer e construir as leis que fazem com que a nossa sociedade tricordiana possa, enfim, ser beneficiada de forma mais substancial com que nós tomamos de decisões aqui por esta Casa Igreja. Neste momento, farei a entrega de uma moção de aplauso para o pastor Rômulo de Oliveira Costa, juntamente com o vereador Weber Eugênio de Souza. Por favor, pastor Rômulo. Por favor, pastor. Gostaria de convidar também neste momento os demais vereadores, todos os membros da igreja, as pessoas que congregam, os amigos, os familiares do pastor, para que adentrem ao plenário, para que nós possamos fazer uma foto todos juntos aqui. Thank you.
Vamos agora dar continuidade aos nossos trâmites legislativos. Obrigado, Tia Chico, senador. Obrigado pela presença. Pastor Romulo merece. Obrigado, parabéns, pastor Romulo. Passaremos agora a discussão e votação das proposições em pauta. Solicito ao seu secretário que proceda à leitura das proposições a serem discutidas e votadas. Lembramos aos presentes que as proposições de votação nesta reunião foram previamente apreciadas e discutidas pelas comissões permanentes dessa Casa Egrégia. Em segunda discussão e votação, projeto de lei número 5209/2019, que dispõe sobre denominação de rua Gororosa no bairro de Santana para a rua Abel Reguinho. Em discussão? Pela ordem, presidente. Com a palavra o vereador Williandro Wagner Gonçalves de Castro. Senhor presidente, eu agradeço a todos os vereadores, as comissões que deliberaram esse projeto. Já foi aprovado em primeira discussão e aqui um representante, o Abel Reguinho. Parabéns, era um amigo nosso, era da feira lá. É uma homenagem mais que justa a toda a família, toda a comunidade Três Corações. Obrigado, senhor presidente. Pela ordem, presidente. Com a palavra o vereador Francisco Carlos Pinheiro. Eu quero parabenizar o Dinho por essa iniciativa e dizer que o senhor Abel Requim foi um amicíssimo, amigo, que foi uma perda irreparável, porque a gente tinha um convívio muito direto, sabe? Eu, como amante da boa cachaça, eu ia sempre lá na roça, né? E a gente ficava longo tempo batendo papo, conversando a respeito, para depois ir lá na hora de experimentar e eu comprar dele. Eu só comprava dele. Então, é uma pessoa que todos gostavam, na feira ali, todo mundo gostava de bater papo, porque é uma pessoa maravilhosa. Parabéns, Dinho. Obrigado. Palavra o vereador Jorge Antônio Machado. Senhor presidente, eu gostaria de parabenizar o nosso colega Dinho pela iniciativa de colocar o nome Sabel na rua. Mais que merecido, Sabel é uma pessoa distinta, pessoa boa, de família boa. A gente conhece todo mundo, Paulinho, inclusive meu amigo, muito tempo no Paulinho. Então, parabéns, bem merecido e nós somos totalmente favoráveis. Com a palavra o vereador Maurício. Paulinho, na semana passada aqui nós fizemos um agradecimento ao Dinho, exatamente porque o Dinho teve essa iniciativa e eu achei que, assim, eu agradeci ele assim, de coração, sabe? Não era... Porque às vezes a gente tem iniciativas aqui de construir coisas, proposições que dizem respeito a outras pessoas, nós não trabalhamos só para nós. Mas aqui eu senti que ele estava trabalhando para mim. Sabe, assim, quando eu falei isso para ele, porque era uma coisa tão importante, assim, registrar, manter a memória do seu pai dessa forma, eu achei isso, eu até fiquei pensando, se eu morresse um dia, Jorge, eu queria ser, você que vai estar aqui eternamente, eu quero ter nome de escola. Se alguém for me homenagear, um dia me dá o nome de uma escola. Mas é essa história da... Mas aí... Mas essa história, esse registro, ele preserva a memória. E eu achei isso tão significativo e gostei tanto disso que ele fez. Sabe, assim, é um prazer poder receber você aqui hoje e poder fazer votar dessa forma. Então, fica aqui o meu agradecimento e o meu voto. Vamos colocar em votação. Em votação, os vereadores que aprovam permaneçam sentados como estão, aprovado pela maioria dos presentes. Em primeira discussão e votação, projeto de lei complementar número 5215/2019, que autoriza o Poder Executivo a firmar convênio com a Associação de Pais e Amigos dos Excepcionais, a APAE, para o repasse de recursos oriundos do Fundo Nacional de Saúde, referente ao incremento temporário do limite financeiro da assistência de média e alta complexidade, MAC, no exercício 2019, para outras providências. Em discussão? Em votação, os vereadores que aprovam, permaneçam como estão. Projeto de lei 5215, aprovado pela maioria dos presentes. Em primeira discussão e votação, projeto de lei número 5188/2019,
que altera a Lei nº 4424/2019, de 26 de julho de 2019, que estabelece as diretrizes gerais para a elaboração do orçamento do município de Três Corações para o exercício de 2020. Altera a Lei nº 4369/2017, de 14 de dezembro de 2017, que dispõe sobre o plano plurianual do município de Três Corações para o período de 2018-2021, e da outras providências. Em discussão? Em votação, os vereadores que aprovam permaneçam sentados como estão. Projeto de Lei 5188, aprovado pela maioria dos presentes. Pela ordem, senhor presidente. A palavra ao vereador Ricardo Ferreira. Gostaria de ler esses requerimentos todos em bloco, senhor presidente. Alguém quer comentar depois? Vereador Ricardo Ferreira sugere para que seja lido em bloco e também depois a gente pode abrir para os comentários, para as discussões. Se for de unanimidade do plenário, eu deliberado, senhor secretário. Em discussão e votação, requerimento 268/2019, requer ao Poder Executivo envio do projeto arquitetônico estrutural, guias ambientais, ART, documentos do Exército que demonstra a transferência da área para o município, bem como a lei aprovada pela Câmara Municipal de recebimento da área que será construída a ponte que liga a rua Professor Antônio de Oliveira Filho, antiga rua Barão do Rio Branco, à rua Dr. Roberto Cruz. Requerimento número 269/2019. Requer ao Poder Executivo o envio do projeto arquitetônico e estrutural da obra que está sendo construída em torno do lago ao lado da PAE, de Três Corações. Requerimento 274/2019. Requer do Poder Executivo a realização de estudos no sentido de construir uma rotatória que facilite e organize e proteja os cidadãos que necessitam trafegar com seus veículos no cruzamento que dá entre a Avenida Adelino Perdigueira a Cabo Benedito Alves. Requerimento número 275/2019. Requer ao Poder Executivo esclarecimentos quanto à linha férrea que se estende por toda a Avenida 7 de Setembro. Requerimento número 276/2019. Requer ao Poder Executivo a colocação de abrigo para a espera de coletivos à margem da rodovia que liga a cidade de Três Corações à Cambuquira, especialmente que sirva a população residente nas comunidades do Taquaral, Alterosa e Cota. Requerimento número 277/2019. Requer do Poder Executivo a realização estudo para adesão do PRODETUR, Programa do Ministério de Turismo, que visa contribuir para a construção dos destinos turísticos brasileiros, pelo fomento ao desenvolvimento local e regional, por meio de parcerias com os estados e municípios, incorporando um elemento de planejamento e gestão para qualificar as propostas locais, alinhando tais iniciativas às políticas nacionais de turismo. Requerimento número 278/2019. Requer à mesa diretora a entrega do selo Amigo do Idoso à empresa Italac, Goiás Minas Indústria de Laticínios Limitada, pelas ações beneficentes que regularmente implementa em prol do ancianato Antônio Frederico Zanan. Em discussão os requerimentos, em votação, os vereadores que aprovam os requerimentos permaneçam sentados como estão. Requerimentos aprovados por unanimidade dos presentes. Na ordem, senhor presidente. Com a palavra o vereador Ricardo Ferreira. Como eu tinha falado com o senhor que eu tinha que me retirar, senhor presidente. O vereador Ricardo Ferreira tem compromisso, está autorizado. Palavra franca. Lembrando que nós temos uma extraordinária após esta ordinária. Pela ordem, eu só queria falar um minuto. Sim. Para pedir se ele... Uma palavra. Deve ter uma dezena de projetos esperando votação, não sei o que não entrou. Nenhum deles. Nenhum. Deve ter mais de uma dezena.
A segunda coisa é a seguinte, precisa de... esses dois projetos que eu coloquei... alguns estão nas comissões, na relatoria... Tem alguns que são prontinhos, eu sei já do andamento deles. Esses dois que eu coloquei hoje, um requerimento à mesa diretora, precisa de um pouco de celeridade. Se faz favor de olhar isso, a Mariana sabe do que se trata, são projetos para adequar o funcionamento da Câmara Sênior. Um para criar aquela sessão solene que nós conversamos, eu acho que talvez saia para o ano que vem, mas nós precisamos preparar já. E o outro para... é modificar o que é, Mariana. Sim, a respeito da presença do vereador Sênior, né? O tempo de permanência. São modificações pequenas, viu, Jim? No regimento, é só para poder adequar. Então, se pudesse rápido isso esse ano, para eu poder avisar os vereadores Sênior. Nós vamos estudar aqui, viu, Maurício? Obrigado. A Mariana está falando para a gente ver essa possibilidade. Tá bom, obrigado. Com a palavra, o vereador Éder Augusto Costa. Eu só quero comentar a respeito daquela marcação de exames que está acontecendo na Policlínica, né? Está ficando cada vez mais difícil para quem vai marcar exames lá. É uma vez por mês que só marca os exames e o pessoal fica... né? A maioria chega de madrugada, fica ali no relento, no sol. Tem senhores, tem senhoras, tem gestantes. Isso está ficando cada vez mais complicado. Hoje eu levei uma manifestação do Ministério Público a respeito disso. Não dá mais para aceitar aquilo, sabe? A fila hoje estava subindo a rua ali. A gente está chegando no alto do burro lá do Tia Grande. Então isso é complicado demais. Eu acho que deveria ter... a Secretaria de Saúde teria que montar uma estratégia diferenciada para resolver isso. Alguma coisa tem que ser feita, porque não dá mais para a população aceitar isso. Então, eu quero deixar uma manifestação, fiz um requerimento também ao Executivo, perguntando por que, é só uma vez por mês, por que não se marca mais vezes, e também enviei para o Ministério Público, porque não dá mais para a gente aguentar aquela desumanidade, né? A palavra certa é desumanidade. Muito obrigado. Jorge, acho que a gente podia chamar a Comissão de Saúde, acho que nós podíamos da Comissão de Saúde, velho. Nos mobilizarmos e convocar aqui a secretária ou o responsável pelo laboratório. Você sabe quem é? Alguém sabe quem é o responsável? Mas se ela puder vir até, mesmo sem convocar, se algum representante de lá, você liga, Jorge? Quarta-feira. Para a gente discutir, sabe por quê? Depois do Ministério Público, será pouco tão providência. Pudesse resolver, que seria bom antes do Ministério Público. Sim, mas depois chegou já no máximo da reclamação, então, o Ministério Público tomou providência. Não, Eu sempre fui favorável a conversar primeiro, antes de tomar medidas mais drásticas. Vamos tentar. Mas já foi no Ministério Público, então, vou esperar o Ministério Público manifestar, eles cobrarem. Entendeu? Não, vamos esperar o Ministério Público tomar. O Ministério Público não vai resolver. Vamos tentar chamar a secretária aqui, ou o Ratidinho, e o representante. Deixa eu explicar o que está acontecendo. Eu já fui lá no laboratório, lá, para saber por que estava isso. Eu cheguei lá, uma fila monstruosa, e eles falaram assim, o rapaz foi tão gentil comigo, o coordenador, acho que era o Romo, acho que é isso. E ele disse assim, olha, doutor, nós já tentamos de tudo, de todas as formas para poder marcar. Nós já estendemos ao longo do mês inteiro, nós já tentamos marcar num dia só, já tentamos marcar em horários diferentes, já fizeram várias tentativas. Isso que ele me justificou. Só que eu acho que a gente pode juntar e tentar encontrar nova solução. Porque o vereador tem razão, o Wesley tem razão, ele diz assim, é desumano, é uma coisa desumana. Quem foi lá e vê, quando a gente passa lá, aquelas filas, as pessoas ficam horas e horas e horas ali, aguardando, às vezes para chegar na hora e não ter, você sabe disso, né? Então assim, nós precisamos juntos tentar encontrar uma solução melhor. Eu tenho várias ideias, mas quem sabe se a gente discutir junto com a secretária ou o adjunto e o responsável lá, que tem noção do funcionamento. Então assim, você tenta marcar, Jorge, para quarta-feira, se eles puderem, se eles não puderem, a gente convoca. Pedido de Vossa Excelência, por favor. Seria a secretária?
e o responsável pelo laboratório. Eu acho interessante o que o vereador Maurício está colocando, porque mesmo nessa circunstância, vereador, o diálogo na comissão, juntamente com os representantes, com os vereadores, mesmo tendo sido feita a denúncia pelo vereador Éder, do Ministério Público, e o que vem ocorrendo, que já vem acontecendo, é uma forma da gente tentar fazer com que o povo tenha uma celeridade perante essa circunstância que está acontecendo. Então, eu acho justo essa colocação, viu, Jorge? Se puder atender o pedido do presidente da Comissão da Saúde para ter um diálogo na comissão, eu acho interessante. Na quarta, o Rochidinho, o Agil, lá é só saber quem que é o superintendente técnico ou a chefia técnica lá. Eu acho que esse bom, era esse bom, não sei quem é mais. E dialogar, ver o que se encontra no denominador comum, porque a gente vê realmente aquela fila de pessoas nas redes sociais e viralizando nas redes sociais, aquela fila de pessoas, as pessoas comentando, realmente uma situação... Eu também sou a favor de diálogo, se você sabe disso, mas eu vou convidar os para estar aqui amanhã de manhã, eu falo com o pessoal. Aí sim, para estar em quarta-feira aqui. A gente já adianta o negócio quarta-feira. Isso. E o termino. Tá? Obrigado. Obrigado aos vereadores. Para encerrar essa aqui e já convocar uma extraordinária logo em seguida, eu só queria encerrar a palavra franca, enaltecendo aqui esse marco histórico que nós tivemos aí na ESA, com a visita de dois chefes de Estado, e em nome de todos vocês eu pude lá, representei o Poder Legislativo, em nome de todos nós, eu estive na ESA presentemente, e entra para um momento histórico da nossa sociedade, da nossa cidade, a vinda do presidente Jair Bolsonaro e a vinda também do governador Romeu Zema, né? Então, isso aí é um marco histórico para a nossa cidade, poder representar o Legislativo, entrando também de muita humildade para a história dessa representatividade, recebendo o presidente do Brasil. E eu tive assim uma ideia fantástica, que eu tive um momento onde eu estava olhando aí nos canais da presidência, já são mais de 2 milhões de visualizações lá pelo canal da presidência, a entrega que eu fiz pela nossa Câmara Municipal, em nome de todos os vereadores, a estatueta da nossa maior simbologia da cidade de Três Corações, que foi o Pelezinho, aquela estatueta do Pelé. Uma entrega ao presidente e a outra entrega ao governador. Permite só falar um pouquinho sobre isso, seu presidente? Permite? Sim, só... pois não, Jorge. Estatueta, realmente eu vi você nessa entrega, mas eu já vi entrega com o Bolsonaro. Ano passado eu levei e deixei com ele. E outra coisa que eu queria cobrar de Vossa Excelência é que o convite veio extensivo aos vereadores, entendeu? Segundo o Exército nos informou. Então nós cobramos e avisaram para nós, inclusive está aqui no meu WhatsApp, entendeu? Que foi extensivo aos vereadores, o convite veio de Vossa Excelência, e nós não recebemos de Vossa Excelência o convite. Jorge, depois que nós passamos os telefones, pediram para repassar os telefones, entendeu? Eu tenho no meu WhatsApp aqui a maneira que veio. Entendeu? Depois nós cobramos lá, eu liguei, o Pinheiro ligou. Então eu vou ler aí, aqui, o comandante aqui, da escola de Sergipe. Só concluir aqui. Aí eu liguei para ESA para cobrar, entendeu? O convite para nós, entendeu? Eu gosto de participar, gosto da solidariedade, gosto do ambiente, que é um ambiente que eu tive muito tempo. E não é para ver o Bolsonaro, para ver a solidariedade, que eu gosto da solidariedade. O Bolsonaro eu já vi muitas vezes, entendeu? Então, eu fiquei um pouco chateado de não ter recebido, Vossa Excelência, o convite. O convite partiu de lá, pediram para os telefones todos os vereadores. Eu senti falta da sua lá. Eu pedi os telefones todos os vereadores e pediram que passou o telefone todos os vereadores para que eles pudessem mandar para nós o convite. Jorge, então eu vou deixar registrado aqui que eu jamais faria isso. Se fosse extensivo aos vereadores, eu não tenho esse caráter, não. Aqui, ó, tá aqui o convite nas minhas mãos, gente. Eu não vou fazer isso por quê? Qual motivo? Qual sentido? Eu tenho também aqui que eles mandaram para mim. Ah, mas tá aqui, ó. Extensivo aos vereadores, o convite eles mandaram. Ó, o meu convite que eu recebi é esse aqui, ó. O convite, tá aqui, ó. O comandante da Escola de Sargento das Armas e os terceiros sargentos da turma centenária da Missão Francesa do Brasil sente-se honrado com a presença do senhor presidente Helder da Fonseca Reis e a digníssima família. Mandaram dois convites aqui, um para mim e para minha esposa, e o do estacionamento do carro. O que eu recebi tá aqui.
Pois a mesa diretora aqui pode olhar comigo aqui. Aí. Viu, presidente? Eu te mostro depois. Ué, mas então... Só para saber o que aconteceu, porque... Entendeu? Nós recebemos essa informação. Então eu liguei lá e me deram essa informação. Mandaram o convite para nós, da maneira que mandaram para Vossa Excelência. Extensivo aos vereadores. Vamos eu não recebi, não tem nada. Mas tudo bem, tudo bem. Tô só lembrando que foi essa informação que deram para nós, entendeu? Pois é. Eu gostaria que se isso acontecesse de novo, que não acontecesse mais dessa forma. Mas não aconteceu dessa forma, não, Jorge. Então, pois é, mas está registrado aqui. Eu não faria isso, não tem esse caráter. Então, declaro encerrados os trabalhos desta reunião ordinária da 38ª reunião do dia 2 de dezembro e convido a todos para que em pé saudemos o Pavilhão Nacional com uma salva de palmas. Sejam muito bem-vindos, vamos dar início à nossa 19ª reunião extraordinária de 2019. Solicito ao senhor secretário que faça a chamada regimental. Eu gostaria de convidar o vereador Maurício Miguel Gadbem para fazer aqui a função e ocupar a mesa diretora, fazendo a função da nossa secretaria. Obrigado, vereador Maurício Miguel Gadbem, por fazer o papel da secretaria. Éder Augusto Costa. Presente. Fabiano Barbosa. Francisco Carlos Pinheiro. Presente. Helder da Fonseca Reis. Presente. Jorge Antônio Machado. Presente. Juliana Prudente. Presente. Maurício Miguel Gadbem, presente. Ricardo Ferreira. Vera Eugênio de Souza. E Williandro Wagner Gonçalves de Castro. Presente. Em nome do povo e sob a proteção de Deus, havendo o número regimental, declaro abertos os trabalhos da 19ª reunião extraordinária de 2019. Solicito ao seu secretário que proceda a leitura da ata da reunião anterior. Senhor presidente. Com a palavra, o vereador Carlos Pinheiro. Gostaria de pedir a dispensa da leitura da ata, pelo fato de todos já terem em mãos. Vereador Francisco Carlos Pinheiro solicita a dispensa da leitura da ata da 18ª reunião extraordinária, realizada no dia 11 de novembro de 2019. Em votação, requerimento de dispensa da leitura da ata, aqueles que aprovam permaneçam como estão. Não havendo movimentação contrária por parte do plenário, declaro presente o requerimento aprovado. Em discussão, a ata. Em votação, aqueles que aprovam a ata permaneçam como estão. Não havendo manifestação contrária por parte do plenário, declaro a presente ata aprovada sem ressalvas. Solicito ao seu secretário que proceda à leitura das correspondências recebidas. Justificativa de ausência do vereador Fabiano Barbosa em razão de compromissos anteriormente agendados. Solicito ao seu secretário que faça a leitura da justificativa do vereador Fabiano Barbosa. Senhor presidente, informo-lhe que por motivo de compromissos anteriormente agendados não será possível meu comparecimento nas nona e vigésima reuniões extraordinárias dessa Casa Legislativa, a ser realizada segunda-feira, dia 2 do 12, às 18h30 18h45. Sendo assim, solicito ao novo presidente que acolha a justificativa de minha ausência nas referidas reuniões. Em votação, a justificativa do vereador Fabiano Barbosa. Os vereadores que aprovam permaneçam sentados como estão. Justificativa do vereador Fabiano Barbosa, aprovado pela unanimidade dos presentes. Solicito ao seu secretário que proceda à leitura do parecer apresentado pela comissão temática desta Casa Legislativa. Parecer favorável à Comissão de Orçamento, Controle de Finanças e Tributação acerca do projeto de lei nº 5.189 de 2019.
Solicito ao senhor secretário que proceda à leitura dos projetos apresentados. Não temos, senhor presidente. Apresentação sem discussão de proposições. Não temos, senhor presidente. Segunda parte ainda da ordem do dia. Passaremos agora à discussão e votação da proposição em pauta. Solicito ao senhor secretário que proceda à leitura da proposição a ser discutida e votada. Lembramos aos presentes que a proposição em votação nesta reunião foi previamente apreciada e discutida pela Comissão Permanente de Orçamento, Controle, Finanças e Tributação desta Casa Egrégia. Em primeira discussão e votação, projeto de lei número 5.189 de 2019, que estima receita e fixa a despesa do município de Explorações pelo exercício financeiro de 2020 e dá outras providências. Em discussão? Em votação, os vereadores que aprovam permaneçam sentados como estão. Projeto de lei 5189, aprovado por unanimidade dos presentes. Agradeço a todos que compareceram à nossa reunião. Nada mais além de tratar, em nome do povo e sob a proteção de Deus, declaro encerrados os trabalhos desta reunião extraordinária e convido a todos para que em pé saudemos o Pavilhão Nacional com uma salva de palmas. Boa noite a todos, sejam muito bem-vindos. Vamos dar início à nossa 20ª reunião extraordinária de 2019, do dia 2 de dezembro. Solicito ao senhor secretário que faça a chamada regimental. Doutor Augusto Costa. Presente. Fabiano Barbosa. Francisco Carlos Pinheiro. Presente. Helder da Fonseca Reis. Presente. Jorge Antônio Machado. Presente. Juliana Prudêncio. Presente. Maurício Miguel Godinho, presente. Ricardo Ferreira. Presente. Weber Eugênio de Souza, William Wagner Gonçalves de Castro. Presente. Em nome do povo e sob a proteção de Deus, havendo o número regimental, declaro abertos os trabalhos da 20ª reunião extraordinária de 2019. Solicito ao senhor secretário que proceda à leitura das correspondências recebidas. Justificativa de ausência do vereador Fabiano Barbosa, em razão de compromissos anteriormente agendados, já lida em reunião anterior. Eu vou colocar em votação, pedir aos vereadores, que já foi lido o justificativo do vereador Fabiano Barbosa na reunião extraordinária anterior que nós fizemos. Se é de unanimidade do plenário aprovar o justificativo do vereador Fabiano Barbosa, permaneçam sentados como estão. Justificativo do vereador Fabiano Barbosa aprovado por unanimidade dos presentes. Solicito ao senhor secretário que proceda à leitura dos pareceres apresentados pelas comissões temáticas desta casa. Parecer favorável da Comissão de Constituição, Redação, Justiça e Cidadania e da Comissão de Orçamento, Controle, Finanças e Tributação acerca do projeto de resolução número 75/2019. Solicito ao senhor secretário que proceda à leitura dos projetos apresentados. Não temos, senhor presidente. Apresentação sem discussão de proposições. Não temos, senhor presidente. Segunda parte da ordem do dia, passaremos agora à discussão e votação da proposição em pauta. Solicito ao seu secretário que proceda à leitura da proposição a ser discutida e votada. Lembramos aos presentes que a proposição em votação nesta reunião foi previamente apreciada e discutida pelas comissões temáticas dessa Casa Egrégia. Em primeira discussão e votação, projeto de resolução número 75/2019, que dispõe sobre detalhamento do orçamento da Câmara Municipal de Explorações pelo exercício financeiro de 2020 e dá outras providências. Em discussão? Em votação, os vereadores que aprovam permaneçam sentados como estão. Projeto de resolução número 75, aprovado por unanimidade dos presentes. Agradeço a todos que compareceram à nossa reunião extraordinária. Nada mais havendo a tratar, em nome do povo e sob a proteção de Deus, declaro encerrados os trabalhos desta reunião extraordinária e convido a todos presidente, para que em pé... Posso quebrar o protocolo só um minutinho? Pois não. Hoje já está todo mundo dentro da tá? É só porque eu abri uma pesquisa e antes de encerrar, eu sei que vai entrar nas comissões, só um minutinho, desculpa. Porque eu abri uma pesquisa que o Instagram fornece pra gente, ela fica 24 horas apenas no ar. Ela já tá, tem 5 horas que ela tá no ar, é sobre a opinião das pessoas se são a favor ou contra fogos com estampido. E eu nem sabia que era tão discrepante. Já tem 97% da população de Três Corações falando que é contra. Então eu pedi para a Alice imprimir, eu vou disponibilizar para todo mundo. Tem a fonte da pesquisa e vocês podem acompanhar ela integral. Então só até amanhã, eu tenho que ver o horário correto que ela vai estar no ar, mas já tem 5 horas que já estão em andamento. Tá bom? Obrigada, senhor presidente. Eu convido a todos para que em pé cantemos o hino de Três Corações. E ao final saudemos com uma salva de palmas.
Isso vai ser feito.